aqui, nega. Tá incomodando? Hã? Tá incomodando? Não, pode ficar em paz, eu vou tirar a toalha. Tu brincou com o peixe? Não, ele pode. Tu gostou? Não gostou do peixe, não? Não, ele vai. Cadê ele podeu? Cadê ele podeu? Entendi. Ele tá aqui. É? Hoje ele tá aqui. Legal. Você tomou banho de cachoeira? Não. Não, Ele vai bagunça. comer. Eu sou cachoeira, não foi? Ele deu o cabaré.